continuamos aqui fazendo patrulhamento. Só tô dando uma encostadinha pra puxar antes, puxar para dar acabamento. É lugar aí que a leira tá muito longe, tá vendo? A umidade tá boa. As pipas tá aí garrado. Léo perguntou se tem pipa novo aqui. Não tem não, Léo. Esses pipas foram comprados ano passado. Foi comprado um para a Secretaria de Obra e outro para a Secretaria de Administração. É um pipa grande para moer a rua. Até filmei ele no dia que ele chegou. Como aqui ainda está chovendo bem, ali na cidade não está tendo necessidade do pipa. O pipa deles está emprestado para nós. Pipa com motor e tudo. Mas eu acredito que por esses 10 dias aí ele já vai para a cidade. Aí vem os pipa que é alugado que vem para cá. Tem dois pipa alugados. Aí o pequenininho fica, que ele já é nosso mesmo. E aí vem mais dois pipa. Vem mais dois porque para dar Komatsu, né? Komatsu está para ficar pronta já. Aí quatro máquinas tem que ter no mínimo três pipa, né? Dois grandes e um pequeno. Ou dois pequenos e um grande. Tanto faz.